hein? E aí, qual é o seu problema? Barulho no motor. Barulho no motor, hein? Pelo amor de Deus. Rapaz, isso não é brincadeira não. Liga pra gente aí pra gente dar uma olhada. Detalhe, essa aqui é uma 150, tá bonita essa moto, hein? Você botou uma bolha aí, ó. Impressionante, hein? Parece que é kit cilindro, mas há uma possibilidade da Biela estar com folga. A gente vai dar uma olhada aí, tá, pessoal? Aí, ó. Repara não que tem um cachorrinho ali, ó. Pitbull. É o cheio de pulga. Ô, Caio. Oi. E aí, você vai... trouxe já as peças? Como é que é? Vai retificar? Eu trouxe já kit cilindro. Ah, trouxe kit cilindro? Tá preparado pra guerra, Caio. Seu ajudante, né? Preparado pra guerra? O rapaz, trouxe kit cilindro. Ah, essa marca aqui é boa, tá? Tá aí, ó. Metal leve, hein? Corrente aqui da Riffel de comando. Bem, a gente vai dar... Bem, vamos abrir agora, tá bom? Ô, Caio, tá com disposição de abrir agora? Pessoal, chegamos agora, tá? Quando eu cheguei aqui, tá com disposição? Tô. Preparado? Tô com disposição. Olha o kit cilindro aí, ó. Ah, o retentor de válvula tem que trocar também, tá? Tá bom? Retentor de válvula, tá bom? Aí, cheguei agora, pessoal. Vai ver meu cafezinho aí, nem tirei da moto ainda. Aí, pessoal, bem, essa marca aqui é muito boa, tá? Metal leve. KMP Premium também, o pessoal usa muito pra Phase também, 250. E vocês sabem que a Phase, né? Só a Phase Yamaha, quando é o cilindro original, não pega retífica. Puxa aqui pra mim. Bem, tá aí, Metal leve é uma marca boa. Aqui já vem tudo, ó. Pistão, vem uns anel, as travinhas, aqui, ó. Pino. Aí. E vem retificado. Não precisa levar na retífica, é só chegar aqui, montar os anel e acabou. Entendeu? Simples e fácil. E aí, vamos jogar uma latinha pra dentro? Tem um cafezinho pra vocês, tá? Cai, tá um barulho mesmo, terrível. Tá um barulho. Lá de fora deu pra escutar. Incrível. Que barulho é esse, hein? Bem, tomara que não seja Biela, tá? Que Deus ajude, tá bom? Bem, tomara que seja só isso. Isso aí, dá um cilindro aí, deixa eu dar uma olhada. É, realmente, tudo arranhado. Mas tá muito quente. Muito quente mesmo. Rapaz, chegou agora, que é tudo na hora. Entendeu? Nossa, aqui tá igual batata quente. Ih, muito arranhado mesmo. Cadê o pistão dele? Tira pra gente aí. Muito arranhado. Quer botar um pano aí pra não cair dentro? Sim. Toma aí. Bem, minha preocupação maior aqui é a biela. Entendeu? Que aqui a gente gosta de fazer o serviço rápido, então pra gente também ajuda, né? Que a biela é mais demorada, tem que abrir o motor no meio. É o alicate de bico. E na retífica encravar. Alicate de bico. Aí, pessoal, os anel tudo colado. Aí. Aí. Pessoal, tá aí, ó. Tudo arranhado, hein? Deixa eu ver a compressão aqui, ó. Aí. Compressão nenhuma, pessoal. Bem, agora chegou a hora da verdade, né? E aí, qual o problema? Renato. Biela. Pelo amor de Deus, Biela. A gente vai dar uma olhada aí. Rapaz, faz comigo não. Vem cá, você rodou quanto nessa moto já? Quantos km? Já passei de 300 mil já. 300 mil? Já trocou a biela? Não. Não, 300 mil? Ah, meu filho, então... Já passou mais do que da hora. Rapaz, deixa eu falar uma coisa, passou mais do que da hora. A gente vai ver aqui, ó. Ó o barulhinho aí, pessoal. Pro lado é normal, pro lado. Mas pra cima e pra baixo, ó. É biela mesmo, não tem jeito não. Você rodou muito com essa moto já, tá? 300 e... Deve dar uns 320 mil. Então, 320 mil. Então chegou a hora realmente. Rodou muito, tá? Você vê que tem 160 aí que não roda... Já vi 160 aí com 40 mil km, 50 mil km, já tem que trocar a biela. E essa, a 150 aqui chegou a 300 e poucos mil. Incrível, tá? Isso aí. Bota pra ele, Renato. Mais de 40. Pessoal, tá aí, ó. Zero demais, hein? Pessoal, chegou mais um, hein? Ó. Peraí, deixa eu passar o caminhão.
Caleb, tu acabou de colocar a biela, não é? Foi. Pois chegou um rapaz ali, ó, que parece que tá com problema sério na moto. Ele lembra de mim, eu fiz a biela lá. Então. Fiquei o cilindro. E aí, qual é o seu problema? E aí que o mecânico não deixou redondo. Não soube. Você tem um vídeo comigo no YouTube, não é? Tem. Pô, bacana. A moto ficou boa? A que eu fiz o motor? Ótima. Tá rodando até hoje. Sumiu o barulho, sumiu tudo. Sumiu. Agora tive que voltar. Aí tu vendeu e comprou essa. Uma Bros 160. Liga aí pra gente ver aí. Tu fez o motor dela quando? Fiz ontem. Ontem que fez o motor? Ontem. Ô Caio, chega aí. O rapaz fez o motor ontem. O rapaz fez o motor ontem. Só tá durando um dia. O que houve aí? Qual barulho tem aí? Fala aí. Tá com barulho aqui na parte de cima aqui do cilindro. E tá acendendo a luz de injeção. Vai no barulho primeiro aí. Liga aí pra gente ver aí. Não tem mais liga não. Se for fazendo, vai fora da ilha. Ó, quando acelera pra tec, acelera normal. Parece que esqueceram a trava, alguma coisa tipo. Tem um barulho aí, ferro com ferro, tá? Tem. Impressionante. Entendeu? Só abrindo mesmo pra ver. Mas parece que soltou alguma coisa aí. Não tenho certeza, certo? Entendeu? Mas o motorzinho não tá muito ruim não, tá? Ele só tem esse barulhinho aí, tem que saber o que é. Entendeu? Já pensou se for a trava do pistão? Rapaz, se já agora chegou um rapaz também com a trava do pistão, escapuliu. O rapaz tinha feito o motor apenas um mês. Comeu o cilindro, fez um rasgo, que o pino sai, né? Não tem a trava, ele sai e rasga o pistão, o cilindro. Entendeu? Tomara que não seja isso, mas eu acredito que não. Entendeu? Bem, tá parecendo que não é coisa séria não, tá? Pode ficar tranquilo, tá? Não é coisa séria não. Isso é uma coisa simples, tá bom? Pode ficar tranquilo. Tá aí, pessoal. Bem, ô Caio, vamos conferir aqui a caixa de marcha? Puxa aqui pra gente aqui, ó. Calma aí. Segura aqui pra mim, Caio. Bem, antes de fechar o motor, pessoal, tem que passar uma lixa aqui. Eu uso mais a 400. Tem que estar limpinho isso aqui, tá? Pra gente poder usar, ó, a 99. É a tal que eu uso aí há 20 anos. Nunca deu um vazamento sequer, entendeu? É uma coisa garantida mesmo. Então, antes da gente fechar aqui, passar a 99, a gente gosta de testar o quê? A caixa de marcha, entendeu? E para testar é simples. Por que tem que testar? Aproveitar que tá aberto aqui. Para ver se não tem nenhuma engrenagem comida, para ver se não tem barulho, entendeu? Então, aqui é o ponto morto, tá, pessoal? Quando vocês giram aqui, essas duas engrenagens de cima, elas não se mexem, não roda, tá vendo aí? Então aqui tá em ponto morto, certo? Agora eu vou passar a primeira. Primeira, que é para lá, certo? Ponto morto de novo. Segunda, terceira, quarta, quinta, sexta. Já foi a quinta já, tá? Sábado, domingo. Ó, quarta, terceira, tá indo. Ó. Segunda, ó. Neutro. Ponto morto, neutro. Conta aí, ó. Primeira, ponto morto. Segunda, calma aí. Terceira. Às vezes tem que dar uma voltada. Quarta, quinta. Meu filho, a caixa de marcha aqui tá zero demais, tá? E detalhe, pode observar que não tem barulho, tá? Aqui, ó. Tá vendo aí? Ó. A zero mesmo. Então é importante, tá? Testar. Uma coisa que é importante também. A joela aqui, certo? Aí, ó. Tem que testar tudo. Ó. Testar, ó. Olhar os rolamentos aí. Se agora o rapaz aí montou aí, ó. Faltando uma rolimã aí. Um barulho terrível aí, ó. Aqui, ó. Do eixo aqui, ó, do peão. Tô batendo assim. Aí, como foi ver? O cara tinha esquecido. Parece que ele foi trocar a numeração. Ele queria trocar de motor, mas aproveitar a numeração, né? Que é da parte do magneto. Só que o rolamento ficou na outra. Quando ele montou. E aí, cara? Vamos passar a colinha pra gente fechar? Tô curioso, quero ouvir o barulho do motor. Agora o motorzinho dele ali, ó, tem realmente um estalozinho ali, ó, incrível. Aquele motorzinho. Um estalo fininho. Sim. Parece que é ferro. Mas tá parecendo que não é coisa séria não, tá? Pelo amor de Deus, ferro com ferro já fica até preocupado. Não, calma. Não. Ferro com ferro já tem aqui, ó, engrenagem. É ferro com ferro. Mas elas têm que trabalhar em coordenação, né? É isso aí. Né? Pessoal, o motorzinho tá quase pronto. Essa porca aqui, quando chegou aqui, né, Caio? Olha as condições, hein? Bem, o dono da moto entrou em desespero, não foi? Rapaz, olha aqui.
Não é brincadeira não. Bem, tem que ter a ferramenta certa. Essa aqui é uma chave 19, certo? Uma coisa também importante, ó. Evitar de ficar batendo aqui. Tá tudo batido. Você quer ver uma coisa? Segura aqui pra mim. Vou dar uma dica aqui importante. Certo? Bem, esse bichinho aqui vende no Mercado Livre, tá, pessoal? Ó, parece que é o suficiente, não é? Ó, apertar aqui não é o suficiente. Observa por quê. Que essa ferramenta aqui é importante. Já chegou muita moto aqui, né, Kai? Uhum. Isso aqui solto, hein? Yeah. Solto mesmo. E quando o parafuso sai, começa a fazer um rasgo na tampa da embreagem, que não é brincadeira não, ó. Pode observar aqui, ó. Tá vendo aí, pessoal? Olha como é que ele vai, ó. Tá vendo aí? Então esse aperto aqui, com esse sargentinho aqui, é importante, né, ó? Uhum. Aí, ó. Entendeu? E custa barato, hein? Custa caro não. Foi quanto essa peça aqui, ô, Kai? R$100. R$100, não foi? É. Então tá aí, pessoal. Olha como é que ele vai mais ainda, hein? Ó, chá de fenda não vai não, hein? Ó, vocês vão ver como é que ele vai, ó. Tá vendo aí, Kai? Uhum. Ó. Tem que ser assim, se não tiver, entendeu? Tá aí, ó. É uma coisa simples, fácil. Acabou o sofrimento. E na hora de tirar também é rápido e ligeiro. Entendeu? Aí, ó. Às vezes parece que é o suficiente apertar na chave de fenda, mas não, que solta. Entendeu? A não ser se você tiver um ponteirinho aí, bem afiado, aí também resolve. Ó, como é que ele vai, ó. Tá vendo aí, Kai? Uhum. Agora sim, agora tá apertado, porque aqui tem que ser pente fino. Aqui o motorzinho tem que ficar zero. Entendeu? Senão vai acontecer igual aquela 160 que chegou ainda há pouco aí, né, Kai? Yeah. Foi uma 160, não foi uma Bros, né, Kai? Bros. Rapaz, fez um motor 160. ontem. É uma Bros, é. Olha lá, tá vendo pino com pino, Kai? Uhum. Ó, tá aqui, ó, tudinho bonitinho, não pode esquecer. Agora, o mais importante quando a pessoa tá desmontando o motor, é bom deixar tudo na tampa. Tudo que for da embreagem, deixa aqui. Sim. Por quê? Porque pra não ter esquecimento de peça nenhuma, fica sempre olhando pra cá. Certo. Imagina se a pessoa esquecer a engrenagem da bomba aqui, ó. Já era. Rapaz, bem, apesar que ele vai olhar em cima, vai ver que não tá subindo óleo, certo? E aí vai ver que tá tudo ok. A biela do rapaz aí ficou um luxo, zero. O rapaz resolveu jogar o que aqui, Kai? Embreagem nova. A embreagem da Cobrec, hein? Que ele disse que não estava conseguindo subir o morro. Ele disse que não estava conseguindo passar de 150 por hora. É 150 por hora que não estava passando? 160 por hora. Agora vai chegar a 200, hein? 160 não... Anda devagar, hein? E aqui a gente vai jogar um metal leve aí, ó. Já preparei os anel aí, tem a dica no meu canal aí, certo? Tá faltando só botar esse bichinho. E também vamos jogar, ó, corrente de comando nova. Mas o que a gente vai jogar aí, Kai? Hoje retentor. Aqui, ó. Que é pente fino, ó. Tem a peneirinha aqui, eu já conferi. A peneira do rapaz, eu vou falar uma coisa pra vocês, pessoal. Rapaz, tava muito suja, hein? Confere. Limpeza na centrífuga, tá aí, ó. Zero demais, tá? Tudo bonitinho. Entendeu? Tá aí, ó. Vamos terminar o motorzinho para ficar um luxo. Pede uma pessoa para filmar, certo, pessoal? E aí vocês conseguem montar. Bem, ele disse que esse bloco aqui quebrou. Aí passou uma cola aí. Isso aí, entendeu? Tá aí, ó. Colinha 99 no meio. Aí. Pessoal, chegou da verdade, hein? Agora a gente vai ver se realmente a biela aí, porque de cilindro, retentor de válvula, ficou tudo ok. Porque tinha uma cascavel aí, hein? O coração tá preparado? Com certeza. Ó. Bem, se não pegar na primeira quicada, não precisa apagar. Pô, Entendeu? Então... E se de repente não pegar, dá uma falha aí? Renato. E aí? Renato, Cachimbo tá no mas lugar? não vai pegar não. Bomba tá armando? Na primeira cada não pega não. Não. Primeira startada que vem aqui, certo? Bem, a gente vai ver como é que ficou. Bem, você viu como é que tava no começo, né? Bem, vocês viram no vídeo aí, tá, pessoal? Kit cilindro aqui, ó, retentor de válvula. Tô ansioso, Renato. Então vai lá, liga pra gente aí, vai lá. Pelo amor de Deus, graças a Deus não perdi o dinheiro. Rapaz, tá aí, ó. Olha o barulhinho do motor, hein? Tá aí, ó. É assim que você queria? Com certeza. Ficou um luxo, hein? Tá aí. Tá aí, ó. Graças a Deus. Um detalhe, hein? Pegando no estalo mesmo, hein? Ó. Renato, Perfeito, hein? Renato, Tá aí, vem ó. aqui. Sim, Agora foi não. O rapaz falou que vai ganhar mais 300 mil. Rapaz é motoqueiro, né? Rapaz, Pirata do Caribe. Incrível. É. Ó. Caramba. Insanos. Tá aí, ó. Muito bom, isso aí. Renato, Tá feliz agora, meu filho? Com certeza. aí, Um luxo. lá no motoqueiro lá, pode pegar não. É, pessoal, tá aí, ó. Fazer uma viagem com eles. Bem, tinha, não faltava o que aqui? Você mesmo pode dizer.
que impede de subir óleo, a circulação. Sim, tava faltando o ringue. O ringue. Faltava o ringue aqui, pessoal. Então aqui a gente é detalhista. Eu achei um originalmente Entendeu? dele. Então, graças a Deus, porque isso aí é importante, tá bom? Tá aí, ó. Tá com óleozinho novo, tudo ok. 320 mil km Agora vai. essa moto tem. Agora Entendeu? vai dar mais 300 aí.